Boas aí, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Este vai ser um vídeo dedicado aqui ao nosso amigo Nervi. Nervi Gamer Oficial BR. Acho que é assim que se pronuncia. Para o meu inglês é na bosta. Mas acho que é assim. Este vídeo é para ti. Olha, trouxe-te aqui o Dino. Um Ferrari Dino. 246 GT, se não me engano. De 1969. Acho que é isso. Vamos ver. Hein? Ver ali o volantezito. Espetáculo. Em madeira. Ali o. Quanto quilómetros. Placar ali todo. Estou a acelerar. Hein? Para ver. Maneta das mudanças. Tem ali o coisinho. Hein? Ali a portinha. Para ver a portinha aí. O assentozinho ali para o gel sentar. Ou para o nervo sentar, não é? Um dos dois. Ao Álvaro, o outro, não é? Dá para todos. Está original, hein? Só dá. Isto era para pôr no online, mas não pus, que o online está muito chato. Estou a ver aqui o carrinho, é? É bonito. É, ó, nervo, é? Olha lá, olha lá. É bonito, olha lá. Espetáculo. Lindo, lindo, lindo. Vamos dar uma voltinha. Vamos dar uma voltinha. Agora vamos que vamos. Para aqui, um arranquezinho ali suave. Estou com a câmara aqui do nosso volante da Microsoft, o Force. Para quem não sabe, este volante já deve ter aí uns 9, desculpa lá, pá. Já partiu o carro, pá. A ver se fez muito estrago. Epá, fez um bocadinho, pá. Fez um bocadinho. Mas não há nada que a gente não resolva. Não há nada que a gente não resolva. Vamos dar aqui um rolezito. Bem, eu vou me calar para vocês ouvirem o motor, que é um espetáculo. Já estraguei ali o Ferrari à frente, pá. Pô. Ai, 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 ai. Meu posto, pá. Ih, atarus outra vez. Este volante é difícil de controlar, brava, pá. Estão a ver o pormenor do motor. Não tem parte da frente nenhuma, pá. Isto não pode ser, pá, não pode ser. Temos que ir aqui ver PET. Temos que ir. Ah, exatamente. Ah, já vem novo. Vamos lá. Vamos aqui dentro agora. Vira, pá, senão ainda vais bater. Vamos
Dá um rolê só para vocês ouvirem o barulho. Acho que é para aqui, acho eu. Se não é, passa a ser. Para aqui. Ó, Gela, ainda sou pior que tu a conduzir, meu. Acho que é para aqui, não é? Ou não? Estou meio perdido. Olha isso, pá! Trabalho tudo, pá! Mas vamos tentar acelerar aqui. Esta não é a melhor, mas vamos tentar. Oh, nervio, vamos ver. Eu não conduzo nada. Se não critiques muito. Mas ao menos não batia. Dei ali os 160. É? Gostas aqui do nosso Dino? Errar Dino? Vamos, vamos que vamos. Agora é que vai ser. Deu-te cu. Bem. Péssimo contar este gajo, pá. Agora vamos lá. Vamos, vamos que vamos. Setenta. Ai, yeah. Jesus. Mais ou menos. Vamos para trás. E foi assim que termina o nosso vídeo aqui, dedicado ali ao nosso amigo Nero Gamer Oficial. Espero que tenhas gostado do vídeo, pá. Não é nada de especial, mas olha, é um vídeo. Já sabem, vocês deem like no vídeo, subscrevam o canal e, se possível, partilhem, que isso ajuda bastante. Abraços, fui!